Superior Tribunal de Justiça considera abusiva cláusula que obriga cliente de cartão de crédito a fornecer dados pessoais a terceiros. Ao adquirir um cartão de crédito, é importante ler bem o contrato para não cair em nenhum tipo de armadilha. Em alguns casos, ao assinar o contrato de prestação de serviços do cartão, o cliente autoriza, muitas vezes sem saber ou concordar, que seus dados pessoais e movimentações financeiras sejam repassados para outras empresas. Esse advogado explica que esse tipo de imposição é contra a lei. O consumidor ele só é prejudicado na medida em que terá seus dados, sua vida, seu padrão de consumo compartilhado e certamente terá aqueles incômodos, como todos nós já tivemos, de alguém ligando, oferecendo produtos, oferecendo serviços, conhecendo a nossa vida e violando o inciso 10º do artigo 5º da Constituição, que diz que são invioláveis, dentre outros, a vida privada. Em São Paulo, a Associação Nacional de Defesa da Cidadania e do Consumidor entrou na justiça contra o banco HSBC. Segundo a entidade, a instituição financeira inseria nos contratos cláusula abusiva, que autorizava o repasse de informações cadastrais dos clientes para empresas parceiras. A Justiça Paulista reconheceu o caráter abusivo da cláusula. O banco recorreu da decisão. O caso chegou ao STJ e os ministros da 4ª turma não aceitaram o argumento do banco de que os consumidores autorizam o fornecimento de dados não sigilosos ao assinarem os contratos de adesão. Para os magistrados, a imposição da autorização em contrato de adesão é considerada abusiva e fere os princípios da transparência e da confiança nas relações de consumo. O relator do caso, ministro Luiz Felipe Salomão, considerou que o repasse de informações, além de tornar o cliente vulnerável, não é fundamental para a execução do serviço contratado.